Oi, gente, tudo bem? Espero que sim. Estou passando por aqui para informar que estou criando material para ajudar as pessoas que têm dificuldade em acessar a internet. Quer saber mais? Me siga no Instagram para ficar por dentro de todas as novidades. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu venho trazer aqui um tutorial incrível para vocês. Então já vai deixando o like para que o YouTube recomende, né, o vídeo para muitas pessoas. Vai comentando o que tá achando aí do vídeo. Deixa aí também nos comentários alguma sugestão de vídeo que queira que, né, eu traga para vocês. Compartilhe com seus amigos e nas redes sociais. Se não for um dos inscritos aqui do canal, se inscreva. Ativa o sino das notificações para ficar por dentro de todas as novidades aqui do canal. E, gente, na descrição do vídeo vou estar deixando o link dos canais parceiros. Breno Acessibilidade. Também vou deixar o link do canal Acessibilidade Super Acessível. Canal Dica de um Cego. Também vou estar deixando o link do canal, se eu não me engano é Diguinho, não sei se é assim que fala, mas na descrição vou estar deixando o nome certinho, tá? E também vou estar deixando do aplicativo no qual vou estar demonstrando e das minhas redes sociais, como Instagram, TikTok, Kawaii. E é isso. E, sem mais delongas, roda a vinheta, meu povo. Olá, este é o canal Espaço TV, o canal que traz para você tutoriais, entretenimento e muito mais. Então, já deixe o seu like, compartilhe e participe dos comentários. Se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. Canal Espaço TV, superando as limitações. Gente, hoje eu vou demonstrar para vocês como estar baixando e adicionando efeitos sonoros nos vídeos com o aplicativo Video Show. Exatamente. Só recordando, né? Ou melhor, reforçando. Quando eu disser 2 toques, para quem estiver vendo aqui na telinha, é só 1. E quando eu disser varrer da esquerda para a direita, para quem estiver vendo, é só localizar o item que eu disser, né? E dar um clique. Tá certo? Então vamos lá. Tela inicial, botão. Eu espero que a voz e a velocidade esteja dando aí para que vocês entenderem. Eu vou Tela inicial 1 de 3. procurar o aplicativo Video Show. Lista de aplicativos. TikTok. Video volume boost. Video show. 2 toques. Video show. Apresentação de slides. Pronto, abriu. Agora eu vou até a opção efeitos. Ok? Supercam. Meu estúdio. Pip. Editar vídeo. Efeitos. Chegando na opção efeitos, eu vou dar 2 toques. Tudo isso que eu tô fazendo, gente, varrendo da esquerda para a direita, viu? Pronto. Aqui vai ter as seguintes opções. Eu vou varrer da esquerda para a direita para mostrar para vocês, ó. Navegar para cima, botão. Centro de materiais. Gerenciar. FL material item, botão. Temas. Temas, Pip. música, Efeitos. efeitos, Estilo de texto. estilo de texto, Transição. transição, Filtro. filtro. GIP. GIP. Janela. Deixa eu traduzir Traduzir. isso aqui. GIP. Não sei o que é esse GIP não. Janela. Padrão.
tá bom? Adesivos. Adesivos, Efeitos sonoros. efeitos sonoros, Fontes. fontes Todos selecionado. e todos, né? Então eu vou clicar em efeitos sonoros, que é o foco de hoje. Fontes. Efeitos sonoros. 2 toques. Não, já selecionei o efeitos sonoros. Varrendo da esquerda para a direita, Fontes. aí vai ter de novo fontes, Todos selecionado. aí vai ter todos selecionados, Lutar. vai ter lutar, Jogo. jogo, Animal. animal, Ficção científica. ficção científica, Humano. humano, Cenas. cenas, Terror. terror, Clima. clima, Desenho animado. desenho animado, Instrumentos musicais. instrumentos musicais, Pistola. pistola, Transição. transição, Engraçado. engraçado, uno. Ivda. Aí esse aqui eu não deu pra eu entender, gente. Engraçado. Não sei se é um, mas eu não consigo entender. If download stat material item botão. Aí aqui BTN download material. If. vai começar pra gente poder escolher o efeito sonoro que a gente quer. E vai ter a opção aqui pra gente ouvir e poder fazer o download. Certo? Então vamos lá. If download stat material item botão. Eu quero já, de imediato, pedir desculpa pelo barulho, tá? Se por acaso aparecer de fundo, peço desculpas, tá bom? Mas vamos ao que interessa. Peço que não liguem pro barulho só. Prestem atenção aí na minha voz. BTN download. Bip. If download stat material Isso item mesmo, botão. vai ter o efeito e vai ter a opção de fazer o download. BTN download material item botão. Vamos lá. 2000 anos depois. If down. BTN. Gramofone. Ó, vou explicar pra vocês. Vai ter o nome do efeito. Aqui, ó. Gramofone. Gramofone. If download stat material item botão. Aí eu vou colocar o G-Shu pra traduzir esses dois botões aqui, ó. Janela. Traduzir. O primeiro é If baixar item de material de estado. item baixar material de estado. Janela. Padrão. E o segundo BTN download material item botão. Janela. Traduzir. BTN baixar item de material. baixar também. Os dois é baixar, né? Janela. Padrão. Então, If download. Gramofone. If down. Gramofone. o primeiro não é o segundo que vocês vão clicar. O primeiro aqui, eu vou dar 2 toques aqui em cima do gramofone para vocês ouvir. Né? Aí vocês vai ter esse primeiro, If download baixar, stat material item botão. e o segundo, BTN download material item botão. vocês clicam para baixar. No segundo baixar, no caso. Com o talkback, creio eu que vai aparecer, se não tiver rotulado, vai aparecer ou 2 botões, né? Vai falar botão de botão, ou vai aparecer 2 botões sem marcadores, né? Vai falar sem marcador e sem marcador. Aí vocês clicam no segundo sem marcador. Navegar para cima botão. Realmente. Já baixou. Cliquei. Aí eu fui varrer da esquerda para a direita. Né? Já falou navegar para cima. Né? E apareceu aqui o negócio de navegar para cima. Então eu cliquei. Baixou. Tá baixando. Depois eu vou mostrar para vocês como que a gente vai saber se baixou ou não. Agora vamos escolher um outro efeito. Desmaiar. Aqui, esse de desmaiar não. Gramofone. If. Nova. If down. Nova mensagem. If. Desmaiar. If. BTN. Tampa de garrafa. If. Mario. If down. Pronto. If down. BTN down. Eu amo você. Esse daqui, eu amo você. Não, esse If. foi. BTN. Tonto. Esse aqui, do ponto. Né? Agora a gente vai no segundo botão de baixar. If download stat material item botão. BTN download material item botão. E Navegar para cima botão.
navegar para cima de novo, né? Agora vamos escolher mais um efeito. Perdido. Cliquei aqui para vocês ouvirem, né? Que é um efeito de perdido, né? Acho que quando a pessoa tá perdida, tipo isso. If download stat material item botão. Esse de download. BTN download material item E botão. BTN download. Vamos clicar aqui. Pronto. Né? Pronto, baixamos alguns. Aí vocês vão me perguntar, mas como que a gente sabe se baixou ou não? Vou estar mostrando para vocês agora. Visão geral. Visão geral. Screen Video Show. Então, aproveitando que eu vou demonstrar aonde estão esses efeitos baixados, né? Vou aproveitar e já ensinar como adicioná-los nos vídeos, ok? Então, estamos aqui naquela telinha dos efeitos. Eu vou voltar uma tela. Voltar botão. Né? Eu vou clicar no voltar. Video Show. Pronto. Agora, vou clicar na opção de editar vídeo. Visão geral, tela e editar vídeo. Editar vídeo. Vou dar 2 toques. Editor Shows e Video. Pronto. Agora, eu vou selecionar a opção vídeos. Aqui vai ter 2 opções com o mesmo nome, vídeos, e depois vai ter vídeos novamente, é a segunda opção, ok? Então vamos lá, varrendo da esquerda para a direita. Navegar para cima botão. Selecionar clipes. Vídeo. Foto. Todos botão de opção aqui marcado. Tá selecionado todos, mas não é aqui. Vídeo botão de opção não marcado. Aqui, vídeo, vamos dar 2 toques. Marcado. Pronto. Marcamos a opção de vídeos. Agora eu vou pegar um vídeo, né, que eu fiz que eu gravei aqui para poder fazer a demonstração para vocês de como adicionar os efeitos. Foto botão de áudio vídeo 4, vídeo volume booster 4, câmera 3, as recorder free 2, download 2. Eu salvei aqui nos downloads, tá? Eu vou dar 2 toques, aí vocês pegam o vídeo da onde que tiver salvo, tá bom? Eu salvei nos downloads, mas fica a critério de cada um. Navegar para cima botão. Aí varrendo da esquerda para a direita novamente. Download. Adal. Sort. Desabilitado. Espaço. 0100. Aqui. Esse é o vídeo que eu vou estar demonstrando. Eu vou dar 2 cliques para selecioná-los e vou clicar na opção próximo. Mas para isso temos que varrer da esquerda para a direita. Desabilitado. Espaço. Ficou meio mudo aqui, mas tá tudo certo, viu, gente? O Gexu não falou nada, mas tá tudo certo. É porque não tinha mais nenhum clique aqui. 0034. Desabilitado. Selecione. BT Expand. Próximo. Video Show. Clicou em próximo. Pronto. Agora, botão desabilitado. clicamos aqui para pausar o vídeo. E aí, clicamos aqui para pausar o vídeo para eu poder explicar para vocês uma coisa, né? Pausei o vídeo. E aí, agora, nós vamos clicar em som. Varrendo da esquerda para a direita. 00010. Tema botão de opção. Som botão de opção não 2 marcado. toques. Marcado. E agora vamos clicar na opção efeitos sonoros.
Editar. Configurações. Música. Diversas. Efeito sonoro. 2 toques. Aqui, antes de eu reproduzir o vídeo para vocês, eu quero deixar uma coisa bem clara. Tem que ter bastante atenção. Porque para você colocar os efeitos, tem que ficar atento. Tem que reproduzir o vídeo. E quando você quiser colocar o efeito, tem que pausar o vídeo para poder conseguir. Para colocar o efeito ali naquele lugar. Tá certo? O volume de mídia está em 90%. Eu vou até deixar aqui o volume em 100%. Para que possamos ouvir atentamente, para que colocamos os efeitos sonoros nos devidos lugares aqui que eu mencionei, né? Que eu quero colocar, ok? O volume de mídia está em 100%. Então vamos lá. Navegar. Efeito. Feito. Conf BTN prevê o botão. Com vocês. Conf prevê o container botão. Hoje eu venho demonstrar para vocês como baixar e adicionar efeitos sonoros nos seus vídeos com total acessibilidade. Então eu peço que vocês já deixem o like. Conf prevê o container botão. Já deixem o like, né? Que é aquele famoso clim que todo mundo gosta, né? De colocar lá quando vai gravar um vídeo pro YouTube. Então eu vou ensinar para vocês como colocar esse primeiro efeito, ó. Conf 00100. Vamos varrendo agora da esquerda para a direita até. Conf Add Music botão. Conf Add Music. Traduzindo. Traduzir. Significa. Conf adicionar música. Conf adicionar música. Janela padrão. Pronto. Eu vou dar 2 toques aqui. Pronto. Antes de eu adicionar o efeito que eu quero, né? Eu vou mostrar para vocês aqueles que baixamos, ó. Navegar. Efeito. Perdido 00020. Ó, esse foi um dos que baixamos. BTA de botão. Tonto 00015. Ó. BTA. Gramofone 00046. Teclado 00. BTA. Vitória 000. Torcendo e aplaudindo. Dinktio 000. Mario Collect. Tampa de garrafa. Nova mensagem. Navegar para nova mensagem 00008. Esses que baixamos, né? E alguns eu já tinha aqui. Então, o que eu quero colocar aqui no Deixe Seu Like é do Dinktio. BT, tampa de Mario, BT, Dinktio 0001. Dinktio 0001. Né? Aí eu vou BTA de botão. Clicar no BT Add. Traduzir. Significa adicione. Janela padrão. Pronto. Clicando aqui, agora vamos novamente clicar para reproduzir, né, o vídeo para a gente continuar colocando o efeito. Navegar, efeito feito, 50, controle, conf BTN 0020, conf YouTube, recomendar esse navegar vídeo para muitas feito, pessoas. 0, conf prevê o container botão. Que comente se está gostando do vídeo. Comente se está gostando do vídeo, né? O efeito que é mais cabível para esse tipo de, né, fala é aquele do teclado. Então, eu posso ir lá naquele mesmo local e adicionar outro efeito. Conf 0 conf navegar que é navegar, efeito, baixar, perdido, BT, tontos, BT, gramofone, BT, teclado, BTA, teclado 00, teclado 00026. BTA de botão. Adicionar. Pronto. E agora? Navegar, efeito, feito, 50, controle, conf BTN prevê o botão. YouTube, recomendar esse vídeo 0020 0000 conf Add Music botão 00 prevê o container do vídeo. Deixe sugestão, tutoriais para que eu possa trazer como fazer. Prevê o container botão. Peço que compartilhe com os amigos. Esse compartilhe
Dá pra colocar mais um efeito, olha. Conf 001 Confad Music. Navega efeito baixo perdido BT tontos BT gramo BT teclado BT vitória BT torcendo BT jinx BT Mario BT tampa de garrafa BT ad novamente tampa de garrafa aberta tampa de garrafa BT ad navega efeito feito conf BTN preview botão conf preview container conf BTN E nas redes conf preview sociais. container botão. E se não for inscrito, se inscreva. E aqui Conf 00 Confad Music. posso colocar aquele mais um efeito ainda, BT olha. gramo BT tecla BT torce BT jin novamente BT ad botão. Nova mensagem aquele- 0000. Ó, Nova mensagem 00008. BT ad pronto. navega efeito feito 50 controle conf BTN preview. Sociais. E se não for inscrito, se inscreva e ative o sino das notificações para ficar por dentro de todas as Navegar novidades. efeito sonoro. Feito. E clique em feito. Video show. E veja como ficou Oi, o vídeo. gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu venho demonstrar para vocês como baixar e adicionar efeitos sonoros nos seus vídeos com total acessibilidade. Então eu peço que vocês já deixem o like para o YouTube recomendar esse vídeo para muitas pessoas. Também peço que comente se está gostando do vídeo, deixe sugestões, tutoriais para que eu possa trazer com o maior prazer. Peço que compartilhe com os amigos e nas redes sociais. E se não for inscrito, se inscreva e ative o sino das notificações para ficar por dentro de todas as novidades. Navegar editor. Exportar. BT Video Play botão. Só no compartilho aqui que talvez o efeito que eu quis colocar, né, não funcionou. Aí quando o efeito não dá certo, aí não, realmente não dá pra colocar. Quando o efeito não dá pra adicionar lá na hora, não aparece, né? Mas se você souber escolher o efeito certo, fica perfeita a edição. Então é isso, gente, que eu quis demonstrar para vocês no vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez eu peço que, né, gostando, deixe o like, comentem, compartilhem. E até o próximo vídeo, meu povo. Tchauzinho.